Escreva aí, vai escrevendo, ó. Canário belga, hein? Tem esse canal aí, ó. Compartilha, dá o like aí, ó. Vale um like, vale um like, ó. Para, Gabriel, eu vou quebrar o telho. Pera aí, Gabriel, pera aí. Show de bola, hein? Se inscreve e compartilha esse canal, olha, maravilha, canal belga do Brasil, sertão, que maravilha, hein, com a natureza de Deus aí, ó.